deixei as crianças na escola, tenho que comprar umas coisas no mercado. Então, vou lá no mercado, é pertinho, mas eu tenho que ir de carro. Pessoal, esse milk aqui é R$3,99. Esse aqui R$1,79. Esse aqui R$1,59, olha. Esse grandão aqui R$3,99. Esse aqui que é super caro no Brasil, ó, tá R$2,29. Olha só, os M&M's. M&M's, M&M's, R$3,35. Aí tem tipo um do mercado aqui, ó, que é R$1,29. Tem esse do mercado, esse chocolate que a gente compra, que é super gostoso. Ele é 65 cêntimos, ó. E tem o mais baratinho ainda, olha só, de 56. E o famoso Nestlé que a gente compra no Brasil, olha só, R$1,79. E esse é bem grande, R$3,79. Kit Kat, R$2,79. Olha só, pessoal, a nossa salsicha do Brasil aqui não tem. É essa salsicha aqui, ó. Já procurei em vários lugares. Aí, o máximo que eu acho é essa aqui de hot dog, ó. Ela é boa. Ela é 94. Tem essa de hot dog aqui, ó. Essa aqui. E essa aqui. 2,9. Tem um assim de alho. Tem essa aqui do Pingo Doce, ó. 6 por 2,9. Vou levar ela, só tem a. O feijão aqui, pessoal, olha, tudo de lata, ó. Tem esse manteiga que eu acho que é tipo o nosso carioquinha, que é 69 a lata. O grão de bico que substitui, né? O feijão preto em lata, 69. Tá preocupado com o feijão, pessoal? A gente tem esse manteiga aqui, ó, de vidro, 65. E tem o branco por 65 também. Aí tem esse vermelho aqui, ó. Feijão encarnado, meu Deus, 65. Tem esse grande de lata, 99. Esse outro aqui, ó, 1,99. Já fui ao mercado, o mercado tá ali atrás, já fiz minhas comprinhas, agora vou embora pra casa. Porque já já é hora de pegar a Maria Clara. Deixa eu ver. Não, tem uma hora ainda pra pegar a Maria Clara. Então dá tempo de eu fazer mais alguma coisinha. Deixa eu correr lá em casa então. Tô de máscara porque eu estava no mercado. Preciso lavar meu cabelo. Meu Deus, não dá tempo de lavar nem o cabelo. Vamos lá então. Deixa eu pôr o cinto aqui. E olha aqui onde eu moro, pessoal. Não tem nem lugar pra estacionar o carro.
só. Isso porque é de dia ainda, mas quando é à noite, meu Deus do céu, não pode nem sair. Saiu, já era. Perde a vaga. Tem pra lá, ó. Dá pra mostrar. Tem pra cá. Saiu de noite, já era. Acabou a vaga. E eu já cheguei do mercado. Já entrei pra dentro, quer dizer, com o carro. Tô tomando um cafezinho aqui, que eu amo café. Aqui o café é uma delícia, tá, pessoal? Gosta muito de um cafezinho e tem medo do café ser ruim aqui? É dos melhores que eu já tomei, viu, pessoal? O café aqui é bem gostoso. E olha que essa marca aqui que a gente compra é uma marca similar, a marca do mercado onde a gente compra, que é do Pingo Doce. Que café gostoso. Aí eu vou mostrar pra vocês agora o que eu comprei. Eu precisava de umas coisas, então aproveitei que eu deixei as crianças na escola e aproveitei buscar. Esse estojo aqui, eu acabei comprando ele pro Marcelo, porque eu achei ele tão baratinho. Eu já tinha comprado uma vez um desse aqui no Brasil e eu tinha pagado bem caro nele. E ele é o suficiente pro Marcelo, pra ele poder levar. Ele ama o Mickey. Então, eu comprei pro Marcelo, eu paguei R$3,99 nesse estojo aqui, nesse penal. E eu fui buscar leite, e eu estava sem absorvente. Você viu, pessoal? Você viu, menina, mulher, aqui do canal? Olha só, você que tá com medo de vir pra cá, você não sabe ainda, você nem pensou nisso ainda, como será o absorvente aqui? Que aqui se chama penso higiênico. Olha só, vou mostrar um aberto pra você, tá? Meninos, agora é conversa de menininha, de mulher, né? De mulher pra mulher. Deixa eu mostrar um que eu tenho aberto aqui pra você ver como é diferente o absorvente aqui, mulher. Então, esse é dessa marca aqui que eu já tenho aqui. Olha o tamanho desse absorvente, vou pôr ele na palma da minha mão. E ele abre, ele fica enorme. Eu não gosto, mas é o que tá tendo, né? É o que tem, porque aqui, olha como é fininho. Pra quem usa o Always, acho que é Always, que é fininho assim, não vai sentir tanta diferença. Mas pra quem é acostumado com esse tipo aqui, olha só, que é igual esse aqui que eu comprava no Brasil, que ele é mais grossinho, vai sentir uma diferença grande nos absorventes aqui, viu, dona de casa, mulher, amiga que está vindo pra cá, olha só. Olha como é fininho. E até acostumar, eu vou te falar, viu, minha amiga? Olha, difícil, hein? Mas ele segura bem, eu gosto dele. E aqui, não é por grosso, por se ele é grosso, se é fino, é por aqui que vê, ó. Ó, o meu eu pego com abas. E esse aqui, super, que é extra suave, olha só. É por densidade, olha só, de fluxo, que você compra o absorvente aqui. Mas ele é fininho assim, olha só. Ele segura bem, viu? Mas pra quem não tá acostumado, vai sentir uma grande diferença. Eu mostrei um pouquinho lá do mercado dos absorventes que tem, as marcas que tem aqui. Pelo menos essa é do Pingo Doce, do mercado onde eu sou acostumada a comprar. Mas olha só, aqui tem uma... Opa! Aqui tem ele aberto, mas ele é bem grande, viu? Parece ser pequeno aqui, mas ele não é não. E bem fininho mesmo. É isso aí, pra quem tá acostumado, olha só, pra quem não sabe como que é o absorvente aqui, é assim. E fui buscar umas coisinhas, acabei trazendo umas coisonas. Acabei trazendo mais coisas, porque, por exemplo, o gelado, que é como chamamos o sorvete aqui. Olha só, pessoal. Quem conhece esse sorvete aqui, né, esse famoso cone aqui, que no Brasil chama-se corneto. E aqui seis gelados, que aqui chamamos sorvete de gelado, seis gelados, seis, vem seis, viu, pessoal, aqui. É R$1,69. Já paguei R$1,49. R$1,29, se eu não me engano, eu já paguei. E vem seis, tá, aqui dentro, do mesmo tamanho, do mesmo jeito. Olha só, pessoal, sei lá, eu me sinto roubada quando eu vejo umas coisas dessas assim. E a maioria dos sorvetes, dos gelados, vem todos assim, vem bastante dentro da caixinha. Ele é grande, ele vem seis cones aqui, ó. E por R$1,69. Se eu não me engano, é R$1,69. Vou olhar certinho, vou deixar aqui
aqui no vídeo certinho, mas se eu não me engano foi 1,69. E comprei uva para Maria Clara levar para a escola, que ela precisa. E morangos, maçã, duas maçãs. E eu comprei frutas porque a fruta para o lanche é liberado. E eu estava precisando dessa esponjinha que eu pagava tão caro no Brasil. Eu paguei acho que 84 cêntimos nela, como se fosse 84, né, centavos nela. E 64. Vou deixar aqui no vídeo quanto eu paguei nela também, porque eu também não me lembro. Comprei esse Comfort aqui, ó. E esse sabão, paguei super barato. O cheiro dele é uma delícia. Ele faz 40 lavagens. Esse lava tudo aqui, que é um desinfetante, né? De lavanda, olha só, 2 litros. Eu paguei nele 89 cêntimos. Papel toalha, guardanapo, que eu estava precisando. E chocolate, baratinho esse chocolate aqui. Feijão, nosso querido feijão vermelhinho, que é tipo carioca. E é assim, tá? Assim é o mais fácil. Eu, como não tenho panela de pressão ainda, eu compro esses aí. E Danoninho, eu paguei bem baratinho também no Danoninho. Se eu não me engano, foi 69 cêntimos que eu paguei. Esse cookie aqui, se eu não me engano, eu paguei. Eu vou deixar aqui no vídeo, eu não me lembro. Também foi bem baratinho. E suco, que eu vou usar essas garrafinhas para poder mandar suco para a escola. Esses aqui eu também paguei bem em conta. Menos de 1 euro eu paguei. Em cada 1,5 litro para a Maria levar para a escola. E olha o tanto de kiwi, pessoal. 1 quilo de kiwi. Acho que 1,99 eu paguei nesse 1 quilo de kiwi. E a maioria das coisas é para lanchinha das crianças da escola. E para eles comerem aqui também, né? Pão. Esse pão eu paguei acho que 1,14. E é isso aqui. É isso aí, pessoal, que eu comprei. Que, as minhas comprinhas de hoje, da semana. Que amanhã ou depois eu vou no mercado comprar o resto das coisas. Mas era isso que eu estava precisando. Comprei um refri aqui. E olha o tanto de morango, pessoal. Olha o tamanho desses morangos. E são todos bonitos. Aqui não fica escondido dois, três, quatro embaixo, não. E meia dúzia em cima, igual é aí no Brasil, viu? Supermercado brasileiro. Olha só. Olha só, minha amiga dona de casa. O tanto de morango e o tamanho dos morangos. Eu paguei 1,99 nesse morango aqui, ó. Paguei caro ainda, viu? Porque ele é mais em conta. Então, essas foram minhas comprinhas de hoje. A minha listinha tá aqui. Devo ter ganhado cupom também. Eu já tenho o aplicativo do Pingo Doce, que é o mercado onde eu costumo fazer minhas compras. E aqui está quanto eu paguei de total. Opa, não tá focando aqui. R$ 52,31. E teve desconto, olha lá. Desconto por causa do cartão Poupa Mais, né? Olha, o estojo tava 3,99. E lá tava escrito 3,90. Hoje tava 7,99, 7,99. E paguei 4 euros. Lá tava escrito 3,99, quer dizer, 1 cêntimo ficou lá, né? E é isso aí. Olha só. Geladas, olha lá, 1,69, não falei? 6, ó, por 1,69. E essa foi a quantia que eu paguei desta vez no mercado por tudo isso aqui. Tudo isso aqui, porque eu vou te falar a verdade, viu, pessoal? Quando eu, não adianta comparar, né? Porque é diferente a moeda, é diferente os valores. Mas quando eu lembro que eu ia com R$ 50 no mercado e não trazia nada, e quando eu vou ao mercado eu consigo trazer a maioria das coisas que eu preciso e mais coisas ainda, e quando eu vejo assim, eu pagar 1 euro num ketchup desse tamanho aqui, de 560 gramas, tá certo que é marca branca, marca do mercado, né? Aí essas horas a gente pensa no poder de compra, né? De outro país, como é o poder de compra. Totalmente diferente, né? Comprei também esses que chama penso também, ó, band-aid. Aqui é penso higiênico e o band-aid chama pensos, mas é outra coisa, não tem nada a ver. Olha aqui as batatinhas, que é super baratinho também. Acho que o mais caro aqui foi esse sabão, que foi R$ 3,99, e o estojo do Marcelo, que foi 4 euros, porque ele tava precisando.
E ele tinha entrado na escola e estava usando um bem velhinho que ele tinha trazido, e agora ele vai usar esse, né? Que eu falei que eu, assim que eu ver se eu ia comprar um para ele. Aí, filho, eu comprei um para vocês. Gostou? Então é isso aí, pessoal. Olha só o poder de compra de mercado, né? Aqui com 50 euros você consegue comprar tudo que você precisa e mais um pouco ainda, tá certo? Tem bastante besteirinhas aqui, mas se você for comprar o que precisa mesmo, dá para você comprar as suas coisas tranquilo. E é isso, pessoal. E essas foram as minhas comprinhas da semana. Amanhã ou depois a gente tem que ir ao mercado comprar mistura, arroz, feijão e papel higiênico, essas coisas mais básicas, assim. Mas essas besteirinhas eu tava precisando mesmo por conta da escola. E feijão, essas coisas mesmo que eu tava precisando. Desinfetante, sabão, leite, eu fui mais para comprar essas coisas. Acabei trazendo essas outras coisas que eu também. As crianças, né? Quem tem criança sabe, né? Como que é. E é isso aí, pessoal. Esse vídeo vai ficando por aqui. Se você tá chegando agora, eu sou a Maria. Compartilhe um pouquinho do meu dia a dia, da minha família aqui no canal. A gente tá morando em Portugal agora e eu sempre tô colocando aqui a nossa rotina, o nosso dia a dia. Que eu puder colocar de dica aqui, eu vou estar colocando no canal. Então seja bem-vindo quem está chegando agora. Obrigada por estar se inscrevendo no canal, por ter deixado o seu like. Obrigada por assistir o vídeo e até o próximo vídeo. Tchau!